Pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal JM Views comigo, Jorge. Bem, hoje temos aqui novamente um Mazda. Ainda não foi há muito tempo que vos mostrei aquela fantástica Mazda 6, carrinha. E hoje temos aqui um CX-5, ou seja, o maior crossover da gama. Portanto, ele começa no CX-3, depois temos o CX-30, que é esse novo conceito inovador que eu vou-vos... Estou a tentar trazer em breve com o motor Skyactiv X, o de 180 cavalos. Vamos ver quando é que consigo isso. E então depois temos este CX-5, já levou alguns updates, ok? Este é um modelo de 2019, portanto o que está em comercialização neste momento. E é, sem dúvida, um carro muito interessante. A começar pelos blocos, a gama não é de facto muito vasta. Temos aqui este Skyactiv D, portanto o diesel, D de diesel, com 150 cavalos, ok? Um 2.2 litros. E depois temos um Skyactiv G, que é o a gasolina, que tem 165, ok? Um bocadinho mais. Esse carro deve ser interessante de conduzir, por acaso nunca experimentei. E vejam, outro Mazda. Ah, este é um CX-30, pessoal, vejam. Fantástico, cruzar-se aqui com o primo. De facto, o CX-30 tem uma silhueta muito interessante. É um carro muito giro. Tenho que ver se trago um quanto antes, porque estou muito curioso. Mas como eu estava a dizer, aqui o de 165 cavalos a gasolina, deve ser, de facto, uma proposta interessante. O carro já sabe mexer bem. Este 150 não se mexe mal, atenção. E consegue consumos até interessantes. Anunciados aqui pela Mazda, ali entre os 5 e tal 6. Já sabe que depois faz sempre um bocadinho mais. Mas tendo em consideração que também é um carro já com umas dimensões generosas, pá, algo pesado já, eu diria que consegue consumos e números até bem interessantes. Portanto, quem tiver aí um, diga-me o que é que já conseguiu com este bloco em específico. O 2.2 litros a diesel, 150 cavalos. Depois podemos escolher entre a caixa automática ou o manual de 6. Portanto, aqui temos esta automática. É uma caixa interessante, nas passagens suave. Podemos fazer aqui nós. Portanto, metemos no manual, passo eu. E agora encarnado. É uma caixa muito suave, sim. É bastante suave. Uma caixa que se opera relativamente bem. Agora, o preço é que dispara imenso se optarem por uma caixa automática como esta. E mesmo pelo bloco a diesel. O CX-5 começa ali nos 31 mil euros, mais ou menos, e, portanto, para a motorização base, gasolina e caixa manual, o Skyactiv G de 165. Se quiserem o diesel, dispara logo praticamente para os 40 mil euros e caixa automática ainda mais. Portanto, esta versão que está aqui, aproveito para dizer-vos que é um Evolve, portanto, é o base. Portanto, outros Mazdas que eu vos tenho mostrado até têm sido mais equipados, excelente nave e por aí afora. Mesmo a Mazda 6 que eu vos mostrei, tinha muito equipamento, o próprio Mazda 3, o atual. Este é um Evolve, é o base, ok? E com motorização a diesel e caixa automática, pode facilmente ir logo para perto dos 50 mil euros. Aqui, pá, já temos, não temos assim tanta coisa, mas, por exemplo, ganhamos já a Head-Up Display, isso é muito bom, as luzes são em LED, full LED também, na dianteira. Temos já ar-condicionado automático, aqui travão elétrico. Enfim, o volante em pele, pá, já é um carro que vem mais ou menos recheado e, portanto, já ganhamos muita coisa. E lá está, é sempre esta atmosfera de premium, que dá um, parece que um toque diferente. Tudo aqui é soft, ok, material soft, aqui nas portas também. Tudo muito bem terminado, o nosso sistema de infoentretenimento, que sim, não mexe, agora a andar não mexe, é só parado, ok. Eu tinha-me esquecido de referir isso na Mazda 6, porque, de facto, nesse em específico não tinha experimentado, mas eu sei que os Mazdas costumam fazer isso. Como eu já tenho dito, eu acho que é um sistema que, pronto, já não acompanha assim tanto algumas propostas que vamos já tendo no mercado. Isto é um concorrente direto, por exemplo, pá, este é dos segmentos que tem mais propostas, é uma coisa fora de série. Pá, podem meter aqui Peugeot 3008, Opel Grandland X, Hyundai Tucson, Kia Sportage, os prémios, por exemplo, o X1, o próprio Audi Q3, Mercedes GLA, Volvo XC40. Se quiserem ir para os híbridos, ainda que, enfim, seja um bocadinho diferente, podem meter também, por exemplo, Lexus X, próprio Toyota RAV4, Honda CR-V, mais ou menos. Tem muitos concorrentes, muitos mesmo, e os preços também andam ali na casa dos 30 e tal, 40 e tal mil euros, mas eu acho que aqui a Mazda, pá, já com um carro destes mais equipado, ok, esta motorização a diesel com caixa automática já bem equipado, aqui temos tração dianteira, é um carro que os valores já sobem bastante, ok. Portanto, eu acho que neste segmento já se conseguem propostas, talvez com alguns descontos, e um pouco mais barato, andar ali nos 30 e muitos mil euros. Por exemplo, o Grandland X que eu vos mostrei não fugia isso muito, o próprio 3008, se também não forem para um Gentleman todo equipado que eu vos mostrei, também se consegue, mas lá está, depois depende muito do equipamento, das motorizações e do que colocam aqui. Mas parece que a Mazda tende-se já aqui a distanciar um bocadinho, porque ele de base é de facto barato. Enfim, para um carro destas dimensões, o CX-5 começar nos 31 mil euros, acho um preço super competitivo. Só que lá está, vem sem nada, motorização a gasolina, caixa manual de 6,
Eu nem sei se optava pela caixa manual de 6. Como eu digo, eu costumo gostar mais. É uma caixa mais interativa connosco. Temos sempre um pouco mais de prazer de condução. Mas isso depois depende muito do vosso gosto. Mas aí poupava-se já bastante dinheiro, porque como ter com caixa automática fica bem mais caro. Terceira. Deixa-me ir ali à entrada do Redline, aos 5000. A passagem é muito suave, mas rápida ao mesmo tempo. É eficiente. É interessante. Esta também é de 6 velocidades. Poupem algum dinheiro e optem pela manual. Dá sempre mais prazer. Os consumos também são mais baixos. Já sabemos que com caixa automática fazemos sempre consumos mais elevados. Este head-up display é muito bom. Está mesmo no meu ângulo de visão. Lendo os sinais de trânsito. Lá está. É um carro que também já tem algumas ajudas à condução. Aí o logo na frente não está em três dimensões. Portanto, não estão aí escondidos radar. Não temos cruise control com função adaptativa. É o normal. Mas temos, por exemplo, o aviso de mudança de trajetória. Eu tenho desligado. Deixem-me ver. Porque eu acho que ele corrige. Ainda há bocado corrigiu. Calma. Está a fazer, agora está ligado, portanto a partida deverá fazer. Ah, exatamente, eu estou-me a aproximar da linha e ele já está a corrigir. Exato, vejam, aqui é bem, mas no limite não vai muito bem. Pronto, mas temos, como eu digo, eu isto costumo desligar porque, como eu ando num ritmo um pouco, sempre um pouco mais elevado, isto é algo que interfere com a nossa condução e, portanto, eu por norma desligo sempre. E podemos desligar o controle de tração, ok? Só pressionar uma vez. Mas pronto, temos tração dianteira, ok? Isto é um carro que, por exemplo, com a via verde é classe 1, se não, fica classe 2 e, portanto, pronto, já é um carro, como eu disse, com umas dimensões generosas, mas é um carro extremamente confortável. Aqui de base também temos este estofo sem tecido, vem no Evolve, podem fazer upgrade de papel, enfim, podem colocar, de facto, mais coisas. Eu tenho cerca de 1,76m, não temos jardim panorâmico, nem de abrir, espaço bem decente até. Este carro a sensação que dá, e então quando abri o capô, o para-choque parece tudo enorme mesmo, o motor aqui no meio, depois tem imenso espaço ainda até chegar ao para-choques, à grelha. Aqui dentro também tenho uma sensação muito boa de espaço, de conforto, muito grande mesmo este carro. Aqui é o típico design da Mazda, muito minimalista, mas lá está, este CX-5 talvez já esteja um bocadinho desatualizado, eu diria, face a novas propostas que já temos da Mazda, e, portanto, talvez tenhamos até uma versão a sair algo para breve, e acho que vai ser de facto muito interessante. Aqui as nossas saídas de ar muito bem, aqui com este cromado, gosto disto, gosto até do design. Aqui isto em prata é bom, não deixa grandes dadas. Aqui é que já temos um shiny black na zona aqui da manete, aqui nos vidros também, clicking sound. A zona da climatização também não tem muitos botões, mas já acho também um pouco desatualizado, ar-condicionado automático, como disse. Há algum espaço de arrumação e depois o nosso iDrive aqui da Mazda, portanto é nele que operamos o sistema de infoentretenimento. Quer dizer, agora está parado, se calhar, exatamente, está parado, já dá para ser automático. O GPS é sensitivo. Isto é um sistema sensitivo, vejam. É até algo sensitivo. O zoom temos que fazer assim, ok? Preferia se desse para fazer isto, mas não, é só passar. Mas é um sistema até que me agrada. Aqui na rádio podemos emparelhar o telefone, também tem o Bluetooth. Enfim, isso é o normal e temos tudo. Mas um carro tão grande, não é? Com dimensões tão generosas e depois um sistema de infoentretenimento tão pequenino, tão minimalista. Que um mini tablet integrado aqui. Quase que já existem telefones deste tamanho. Ou maiores até, nem sei. Pá, de facto acho muito pequenino. Já merecia aqui uma coisa diferente. Pronto, quando eu vos apresentei o Mazda 3 já era ligeiramente diferente, maior também. Portanto, vamos ver o que é que vai sair em futuras gerações. É muito bom que ainda mantemos o botão para o volume, ok? Está aqui, portanto, eu gosto disso. E este tem muita qualidade. Aqui em cromado, é um botão muito interessante. Porta-copos é adaptativo, temos dois. E o apoio de braço, pá, não chocalha muito. Está bem preso até. Temos ainda uma bolsinha pequena forrada em tecido, é bom. E espaço de arrumação com fartura, muito grande mesmo. E a posição de condução é boa. O carro é confortável, ok? Estamos muito elevados, ele tem cerca de 19 cm de altura ao solo. Não. Um carro com estas características não é nada do outro mundo, mas já é mais ou menos interessante. E agora vamos fazer aqui um bocadinho de off-road, muito ligeiro, nada de especial. O piso de suspensão também é bom. Este, como é o Evolve base e não temos nenhum opcionais, tem as jantes de 17 polegadas, podem fazer um upgrade para 19 polegadas, ok? Temos cerca de 4,55 m de comprimento, ok? Portanto, aí para os ocupantes de trás, como podem ver, até temos espaço decente, tanto de pernas como em cima da minha cabeça. E depois ainda ganhamos uma mala com cerca de 506 litros. Pá, não é das maiores, tendo em consideração muitas propostas desse segmento, mas também não é das mais pequenas. Portanto, está ali numa média. Eu acho que até já é bem interessante, generosa, esquadradona. É um carro que a sensação que dá é de facto de muito espaço. Um carro gordinho, grandalhão. Pá, estas luzes são muito boas. Aí mexe tudo também, faz tudo nos efeitos, full LED. Muito bom vir já também nesta versão base. De facto, este carro tem aqui uns apontamentos interessantes. Por exemplo, aí atrás, quando baixa o apoio de braço, temos também porta-copos.
e essa porta que levantam, que nem é muito comum até neste tipo de segmento, com entradas USB lá metidas. Por norma são aqui neste túnel onde não temos nada, e é um grande mono. E de facto está metido aí no apoio de braço. Muito interessante, nunca tinha visto. Aqui só umas curvinhas. Ele também com tração dianteira tende a fugir um bocadinho de frente, mas ainda é um carro que se mexe bem para este peso, não é nada mal. A carroceria também é elevada, pronto, no limite evidentemente poderá adornar um pouco, mas é tudo muito característico, portanto nada que me espante por aí além. É sem dúvida uma proposta a ter em conta. É um carro muito bonito, eu acho muito bonito por fora, linhas rasgadas, acho o carro de facto extremamente elegante, atraente, portanto isso é, como eu tenho dito, caracteriza imenso a Mazda. E é bem, agora vamos para a escuridão, pessoal. Grandes luzes, muito boas também, muito fortes. Vejam, está sempre a acompanhar. Fantástico, gostei. Até no mercado dos usados ou seminovos é capaz de se conseguir alguma coisa interessante. Eu gostei, é um carro extremamente confortável. Este bloco até responde bem. Gosto da caixa suave. Bom equipamento. O preço é que me parece um bocadinho elevado quando começamos a colocar alguns opcionais. E esta motorização a gasóleo e a caixa automática. Acho que já fica um pouco desfasado, talvez, de alguma concorrência. Mas não sei, porque até me parece um carro maior, com mais argumentos de outro tipo de segmento até. Mas a realidade é que fica um bocado caro. Ok, comprado novo, sem descontos, PVP, fica de facto um carro caro. Mas, por exemplo, o 3008 GT que eu vos ensaio é de 180 cavalos, que até tinha mais resposta. Enfim, era outro tipo de coisa. Eu, como sabem, eu gosto muito dessa proposta da Peugeot, também era carro para se mandar para os 50 mil euros, portanto, pronto, não escandaliza. E pronto, foi aqui o nosso contacto com o CX-5, tentar completar também aqui a gama, este foi um contacto muito rápido. Digam-me aí o que é que acham, se têm um, se gostam desta proposta e de que forma é que olham para ele, enfim, tendo em consideração que este segmento tem tantas propostas. Ligar aqui as nossas luzes, são LED, vejam isso. Muita luz. E pronto, grandes likes, partilhas, comentários, sigam-me no meu site /blog jmreviews.pt, página de Facebook e Instagram. Não se esqueçam do sorteio que está no ar. Toda a gente que subscreve o canal está habilitada ao sorteio. Quando eu passar a meta dos 20 mil subscritores, faço o sorteio. Portanto, subscrevam o canal e partilhem para chegarmos lá o mais rápido possível e para eu fazer o sorteio o mais rápido possível também, ok? Têm que subscrever obrigatoriamente o canal. Hoje foi tudo e eu volto em breve com mais novidades para vocês. Até lá, pessoal!